sabe dançar? Não? Ah, eu também não. Então vamos experimentar, né? Pra ver se dá certo. Vamos dançar. A gente começa assim, né? Vamos ver. Maravilha! Você é de onde? Do Rio? Ah, eu sou da Bahia. É. Mas que coisa, né? Uma baiana e um carioca se encontrando aqui em Paris. Nesse local aqui. Vem, vem. Sim. Ah, você tá passando as férias? Eu também. Como é o seu nome? Roberto. Ai, todo mundo te chama de Bob. Ah, eu tenho um amigo que também se chama Bob. É, ele faz música. É, coisas assim. Você sabe, todo mundo também na França gosta de fazer música nas Antilhas. E esse ritmo é bem conhecido. Tem também lá na Bahia. Você sabe que você tá chegando do Brasil agora, né? Você tá tão quentinho. Sabe que eu adoro teu cheiro. Você tá muito bem. Vou te dar meu número de telefone, tá? Tá bom? E depois eu vou te ensinar essa música aí e você vai cantar, tá? Lá! Provavelmente bem em português. Conheci o Brasil? Ah, sim! Ah, bom! E teve na Bahia? Ah, memória, suíne, la barra, Bahia. Salvador, la capital. Oui, eu chanto como salabá. Lá, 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 tá tão quentinho. Sabe que eu adoro teu cheiro. Você tá muito bem. Vou te dar meu número de telefone, tá? Ah. Seu nome é Roberto.
também. Como é o seu nome?